Vocês viram o Onyx? O Onyx, ministro do Bolsonaro, ele estava em videoconferência num evento, um congresso conservador em Boston. E não sei se vocês repararam, mas os jornais mostraram, né? Que quem estava nesse congresso presencialmente estava lá, enquanto o ministro estava falando, estava lá presencialmente no local, Alan dos Santos, que é foragido da justiça brasileira por atacar as instituições, atacar a República, pela disseminação de mentiras, pela tentativa de desestabilização da própria República, de destruição da República e, por tabela, destruição da democracia. Eu não sei se vocês perceberam, o Brasil é um país bastante condescendente com as questões de liberdade, não é? Nós estamos vivendo aí, de 85 até agora, uma democracia, em termos de liberdade, bastante plena. São pouquíssimos episódios de censura, digamos assim, acachapante, que dilacera o tecido social, ou que dá grandes problemas, né? De um modo geral, a nossa democracia, ela tem sustentado princípios de liberdade. Para alguém ser considerado criminoso no nosso regime, a pessoa precisa aprontar muita coisa errada. Muita coisa errada. E o Alan realmente, ele ultrapassou todos os limites, porque ele não foi só caçado e posto na berlinda pelo STF, por ataques ao STF, por ataques às instituições, mas ele foi posto na berlinda também pelo conjunto das empresas de comunicação. Facebook, YouTube, Google. Todas as empresas concordaram que ele ultrapassa os limites que qualquer sociedade permite. Principalmente no caso do volume de mentiras que ele espalha e na velocidade que ele espalha. Pois bem, esse homem está procurado pela justiça brasileira com vinculações à justiça internacional, o Alan dos Santos. Ele estava presente lá. Em qualquer outra situação, durante o evento, era possível prendê-lo e trazê-lo para o Brasil. A extradição dele já foi pedida, já foi concedida. Já foi concedida? Acho que sim, né? Porque o Brasil tem acordo com os Estados Unidos nesse sentido. Agora, vocês acham que é a primeira vez que ele aparece em público com local fixo? Não! E você acha que é a primeira vez que um ministro brasileiro é que efetivamente se encontra com ele? A situação anterior foi até pior, porque o outro ministro que encontrou com ele, o Faria, se encontrou pessoalmente, estava presente numa mesa redonda fotografada. Os bolsonaristas, os homens do governo Bolsonaro, eles perderam completamente a vergonha, gente. Eles entraram no governo sem vergonha. E eles perderam pouquíssima vergonha que poderia aparecer. Né? Quer dizer, eles vão no local de uma pessoa que é perseguida pela justiça, eles conversam com a pessoa e eles simplesmente estão coniventes com o crime. Em certo sentido, eles estão dando cobertura para o crime. Imagine você.
Que você é convidado para uma festa de aniversário. Você chega lá nessa festa de aniversário e senta junto e bebe, conversa com um procurado pela justiça. Durante horas você faz isso. E você é uma autoridade brasileira. Você não é um cidadão qualquer, você é uma autoridade brasileira. Aí você sai de lá e as pessoas falam: olha, aquele cara é um contraventor. Ele está sendo procurado pela justiça. Você é uma autoridade brasileira? Como é que você ficou no aniversário com ele aquele tempo todo bebendo e não telefonou para a polícia? Ou pelo menos saísse, já que você não quer se comprometer, a obrigação sua era telefonar para a polícia. Mas já que você não quer se comprometer, já que você tem medo de exercer a sua autoridade, então pelo menos tivesse vergonha e não ficasse no local. Mas não. Tanto o Onyx quanto Faria não telefonaram para a polícia. Não informaram a polícia que estavam ali junto com o contraventor. Mas também simplesmente continuaram ali como se aquele cara não fosse um contraventor. Quer dizer, é uma afronta à justiça brasileira. E faz plano, faz parte da atividade do Bolsonaro e dos bolsonaristas e do próprio Alan de continuar com esse trabalho de deterioração das próprias instituições. Quer dizer, o Alan, ele é o elemento prático, o homem que põe em prática aquilo que o Bolsonaro trabalha cotidianamente para realizar, que é isto que o Onyx e o Faria são colaboradores. Quer dizer, fazer com que as instituições brasileiras não tenham mais absolutamente nenhuma função, que tudo aquilo... E nós estamos assistindo isso. Percebo como a população brasileira está se acostumando ao fato das instituições não funcionarem. Já perceberam isso? Eu vou dar um indício para vocês da percepção disso. É que as matérias relativas a esses assuntos, aos assuntos onde o Bolsonaro infringe a lei, aos assuntos onde um ministro dele infringe a lei, são assuntos que não são mais procurados pelo leitor da imprensa brasileira. A prova não é só pela imprensa, a imprensa tradicional, mas também os canais. Vídeos que nós fazemos aqui a respeito das falcatruas do ministro da Educação, ou mesmo este vídeo agora do Onyx, não são vídeos procurados. São vídeos tão pouco procurados quanto os vídeos quando a gente fala da queimada da Amazônia ou de assuntos ecológicos. A população não se interessa. E isso eu estou dizendo num canal onde a politização é alta. Um canal que é completamente diferente dos outros, porque não é sustentado por banqueiro, não é sustentado por partido. É simplesmente um canal onde a reunião das pessoas, a própria esquerda reflexiva, a reunião, né, das pessoas sustenta o canal. É um canal de alta politização e de gente engajada, e com muitos professores, muitos profissionais liberais. É um canal completamente diferenciado dos outros canais. E é um canal grande. E mesmo aqui, esses assuntos não são mais motivo de curiosidade. Por quê? Porque a sensação que dá é: ah, eu vou ler, eu vou ouvir, eu vou ficar sabendo de mais uma falcatrua do Bolsonaro e isso não vai resolver nada. Não vai mudar nada. Então, a deterioração das instituições brasileiras, ela não se dá somente pelo fato de que você tem um elemento bolsonarista lá dentro, corroendo a instituição. Ela se dá também pelo fato de que, ao não funcionar, ela é desinteressante para a população. E se tornando desinteressante para a população, ela perde o cuidado que ela deve ter pela população. E aí ela se deteriora de vez.
Eu estou começando a ficar muito, mas muito, mas muito, mas muito mesmo preocupado com essa situação. O Brasil está, gente, a um passo, a menos de um passo, de se tornar um país inviável, de se tornar um país onde as pessoas sintam que não existe mais lei nenhuma. Por quê? Porque a camarilha que está no poder, os bandidos que estão no poder, eles estão deteriorando o que a gente entende como poder de uma tal maneira e numa rapidez tão grande que é assustador a gente pensar que, de repente, a gente vai estar na Colômbia do Pablo Escobar. Vejam as leis que o Bolsonaro está fazendo. Primeiro, as leis trabalhistas deterioraram o trabalho. Isso, né, deteriorar, criaram um ambiente muito rápido de deterioração do trabalho. Ontem teve mais uma, a da indistinção entre jornada de trabalho, trabalho home office ou não trabalho home office. Quer dizer, criou-se uma parafernália de leis ali que não protege o trabalhador. Pelo contrário, elas precarizam ainda mais o trabalhador nessa nova lei do home office. Ela não é uma lei moderna, ela não é uma lei que se adapta a proteger o trabalhador do home office. Pelo contrário, ela é uma flexibilização a mais, de modo antiquado. Sem contar que com isso veio também, né, a possibilidade do ticket de alimentação cair por terra. Então, esta deterioração do mundo do trabalho é ponto fundamental para as outras deteriorações. E o Bolsonaro não para. Ele quer porque quer ficar mais tempo no governo para enfiar mais gente no STF, de modo que o próprio STF se descaracterize e vire um conglomerado de pastores fajutos. Ele quer porque quer fazer a própria presidência da República um lugar onde Michele possa receber qualquer cheque de qualquer lugar, de qualquer canto, de qualquer Queiroz. Ele quer armar a população, não a população. Todo mundo já viu que essas armas que ele facilitou a compra vão para grupos de caçadores e colecionadores que não são caçadores e colecionadores. É gente que alimenta a milícia e o tráfico com essas armas. E gente que é vizinho dele e que ele dava medalhas e que matou Marielle. Sem contar, gente, que este dado aí do ministro da Educação ligado a pastores para intermediar prefeitos é uma ordem expressa do próprio Bolsonaro. E os prefeitos ligados a esta situação, que estiveram junto com esses pastores para receber benesses, entre eles há garimpeiros que foram presos, sim, prefeitos garimpeiros que estiveram presos pela Polícia Federal por desmatar a Amazônia. Olha as quadrilhas que vão se formando em torno dessa deterioração de leis. Quando lá em 2018 eu dizia para vocês que o Bolsonaro estava propiciando a deterioração da República e a abertura do país para uma situação colombiana, né, à la Pablo Escobar, eu estava simplesmente alertando para aquilo que eu estava vendo no momento, mas aquilo que eu estava vendo no momento se ampliou, e aquilo que eu estou vendo agora é isso. Os ministros estão confortáveis na situação de criminosos, porque acobertar criminoso é ser criminoso. E é isso que o Onyx fez. É isso que o Faria fez. Até porque, antes de fugir do país, o Alan Santos esteve com o próprio Bolsonaro no Palácio do Planalto. Foi recebido como autoridade ali.
Esse banditismo, gente, precisa acabar. Não podemos mais conviver com isso. Nós temos que reformular, retirar essa gente da cena pública. Agora, a palestra do Onyx, esta mostra tudo. Mostra tudo. Porque ele falou de N benesses que o governo Bolsonaro fez para a população. O governo Bolsonaro foi o melhor governo do mundo na palestra dele. O que ele não explica é: ele está com a máquina de propaganda na mão, a máquina de mexer com a inflação na mão, a máquina de fazer políticas públicas na mão, e no entanto, quem está na frente das pesquisas com 10 pontos na frente dele ou até mais é o Lula. Como é que ele explica isso? Hã? Como é que ele explica isso? Ele não consegue explicar que a população não esteja preferindo o Bolsonaro, se o Bolsonaro fez tão bom governo como ele diz. Daqui a pouco ele vai dizer que falta comunicação, falta o Bolsonaro dizer para a população o que ele vem fazendo. Coisa que não falta, porque o que mais Bolsonaro faz é propaganda, ele não governa. Ele não tem nenhuma atitude de governante, ele tem atitude de propaganda ideológica o dia todo. Propaganda para a direita, com valores de direita. Agora, valores de direita aceitáveis? Não, gente. Valores de direita inaceitáveis, porque é esmagar a minoria, deterioração de tudo aquilo que a República pode ter de sustentação da democracia, e vai fazer com que a gente tenha aí, né, uma República Rio das Pedras, que era o que eu temia, que é o que eu falava. E agora eu já não estou mais falando sozinho. Algumas pessoas, né, assistiram o canal, alguns jornalistas estão falando a mesma linguagem, inclusive usando esta metáfora de República Rio das Pedras. Vi na Folha de São Paulo que há jornalistas usando já esses termos que a gente usava no canal aqui e que perceberam que a nossa narrativa tinha a ver com o que eles também estavam pensando. Só para vocês terem uma ideia do que eu estou dizendo, eu vou mostrar isso para vocês. Se eu achar aqui, já mostro já. Aqui. É um artigo do jornalista Vinícius Torres Freire, da Folha de São Paulo, desses dias. Olha o quadro que ele pinta se o Bolsonaro for eleito. Ele pinta vários quadros, mas um parágrafo aqui me parece ser essencial e que tem a ver com o que a gente fala aqui já há 3 anos. Olha aqui, ó. Se reeleito, Bolsonaro promete lotar o Supremo, o STF, com mais cúmplices, com mais desses cafonas grotescos, iletrados e adeptos de algum tipo de teocracia. São tipos que vão passar o pano jurídico, capaz de nos transformar em uma espécie de Hungria misturada com Filipinas e Turquia, em convergência econômica para a Serra Leoa. Como disse um amigo, é o catch-down final. Talvez tenhamos militares aboletados de vez no comando do Estado da economia, como na Venezuela e na Putinlândia. É gente que vai transformar o país em território livre da traficância de armas. Livre para a traficância de armas. Os decretos bolsonaristas aumentam a oferta. Os trabucos podem parar no arsenal de barões das favelas feudalizadas pela milícia, fuzis que abastecem os assassinos de Marielles e de pretos em geral. Talvez armem batalhões de nazistas. Como é que vai se chamar esse batalhão aqui? Aí ele vem com os nomes que a gente falava, né? Divisão Rio das Pedras, Regimento Adriano da Nóbrega, o miliciano e assassino condecorado e elogiado pelos Bolsonaro. Ele está pintando e usando todos os nossos termos que durante 3 anos nós usamos aqui. Quer dizer, a narrativa dele está convergindo à nossa.
Por que pessoas de formação diferentes estão preocupadas e com a mesma narrativa? Porque há cheiro demais do perigo. E nós vamos ter que nos politizar rapidamente, gente. Principalmente a esquerda reflexiva. E eu digo, não é campanha de voto que resolve. É campanha de participação nos problemas. A esquerda reflexiva tem que ler, tem que estudar para ser capaz de, a cada momento, numa discussão, entrar e fincar seu punhal ali na discussão e dizer, olha, a solução pode ser por aqui, por aqui, por ali. A solução pode ser por lá e por aqui. Quer dizer, ter narrativas plausíveis, racionais, para oferecer para cada ambiente no qual alguém da esquerda reflexiva está. Não é campanha política para eleger ninguém, não é campanha política da democracia representativa, é participação política mesmo, fazer a democracia participativa um elemento do cotidiano. E vocês têm que estudar e têm que intervir. Nós não podemos entregar o Brasil nas mãos desta bandidagem que ficou 3 anos aí, vai indo para 4. Nós temos que romper agora. Mas nós não vamos romper, gente, com mudança através da eleição. Nós vamos romper se a eleição for coadjuvante de mais mudanças, da mudança de mentalidade, de disposição. Não pode ficar aí, né, durante 3, 4 anos, pessoas falando que são contra o Bolsonaro e raciocinando do mesmo modo que o Bolsonaro. Os ideólogos do Bolsonaro, Narlock, Pondé, aquele lá do... aquele rapaz lá da autoajuda, lá, o Karnal, Banal, né? Eles impregnam o modo de raciocínio. Porque eles não raciocinam, na verdade, eles apenas pensam por associação. E eles impregnam uma parte da esquerda identitária. Veja que as bobagens que saem de sites do tipo Bagulho Bochecha são iguais às da direita. E a preocupação com a frivolidade é igual. A frivolidade ganhou aí, né, todas as manchetes. As pessoas procuram o frívolo. Peter Sloterdijk, filósofo alemão a quem dediquei 2 livros, ele nos alertou bastante sobre como que a frivolidade cresceu. Cresceu exatamente porque nós estamos vivendo num mundo onde uma parte da sociedade ficou muito rica e ensinou o culto da frivolidade a todas as outras partes não ricas. As pessoas se dedicam ao frívolo. Veja uma coisa de tão baixa qualidade, tão frívola quanto à música da Anitta, né? Esta, o envolver, completamente diferente da outra, do outro clipe, que aí sim é um clipe de qualidade, não estou dizendo música, estou dizendo clipe de qualidade, que era o Girls from Rio, o Girl from Rio. Mas esse não, esse é a frivolidade pela frivolidade, é a imagem da bobagem, e aí, né, sobe na preferência popular. Você fala, ah, isso não tem nada a ver, isso aí é o processo de mídia. Não, não é o processo de mídia, não. Isso é porque os educadores populares que formam parte da mídia estão impregnados de ideólogos de classe média que ensinam a esquerda e a direita a pensar mal. Eu já denunciei aqui o fato de que esquerda e direita pensam sempre no contraponto, não sabem formar uma argumentação. Ah, o Palmeiras está jogando mal. Ah, mas o São Paulo é o tipo do raciocínio Pondé, só sabe falar isso. E sempre a questão ideológica na frente. Se está perto da minha ideologia, então está correto. Eu não consigo mais analisar as coisas. Isso o Pondé, o Banal, os palestrantes em geral, o Narlock, a Bagulho Bochecho, o Portal do Banzé, a esquerda e a direita formam esta capa ideológica de não ensinar a pensar. Nós temos que romper com isso. Senão nós não vamos sair deste caminho pavoroso que é ver um país deste tamanho, com todo o potencial, se entregar, né, no futuro àquele momento que foi o mais terrível passado da Colômbia sob Pablo Escobar.
Porque daí, meu amigo, nós já temos bandidos demais no governo. Veja o Onyx lá se encontrando com o Alan, o Faria. Não, mas isso vai piorar. Porque daqui a pouco nós vamos ter os próprios garimpeiros, os próprios traficantes lá junto com o Bolsonaro. Você pensa que o Queiroz é o quê? É isso, gente. Vou insistir nos livros no estudo, né? Aqui, ó. A República Brasileira, a democracia de Bolsonaro, semi-capitalismo. Pega agora na Amazon e vamos começar a nossa militância. Eu peço para você dar o like nesse vídeo. Se você não dá o like, o vídeo não vai para além daqueles que se interessam por política, ele fica restrito. E outra coisa, Batata Liberal e o Palácio do Planalto continuam nos processando. A Batata entrou com outro processo. Então eu peço para vocês continuarem a ajudar o canal para a gente poder pagar na justiça esses algozes que querem nos fechar, querem nos calar. Daqui a pouco eu volto.